bonita, né? Olá pessoal, eu sou Débora Borges e esse é o canal do Velino. O vídeo de hoje ele vai falar sobre o solfejo da música de número 3, Canção do Vento ou Song of the Wind. Então vamos lá! Nessa música aqui, eu vou estar numa fórmula de compasso 2 por 4, onde a semínima vai valer um tempo, a colcheia vai valer meio tempo, certo? E aqui eu tenho as minhas pausas. Pausa de quem, minha gente? Quem que é esse, esse raio aqui que parece, né? É a pausa da minha semínima. Então, a pausa de semínima, ela também vale um tempo mais de silêncio, ok? Bom, então, vamos lá. A minha nota mais grave que eu vou achar nessa música é a minha nota lá. E a nota mais aguda que eu vou achar é a nota lá também, terceiro dedo na corda mi, tá bom? É, não esquecendo que a gente tem outra informação aqui no começo da, da da música que é a nossa armadura de clave, que a gente continua ainda em na maior desde a nossa primeira música, tá? Como eu já expliquei isso. No vídeo tutorial ali do Brilha, Brilha Estrelinha, que você pode conferir depois na nossa playlist. Então, vamos lá solfejar essas notas. Então, o que, que a gente tem? Lá, si, do, ré, mi, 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 fá, ré, lá, fá, mi, pausa, fá, ré, lá, fá, mi, pausa. Mi, ré, ré, do, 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 si, si, si la, do, mi. Mi, ré, ré, do, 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 si, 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 la. Essas são as notas que a gente encontra aqui na música de número dois. Agora eu vou colocar aqui a musiquinha ao lado. Da Kakako Nishizaki, tocando Suzuki. Ela tem um som maravilhoso, eu gosto bastante. Essa gravação você encontra é, muito facilmente. Estou usando aqui o, o YouTube Music, mas no YouTube também você acha, tá? No Spotify também, com certeza. Então, vamos lá ver como é que fica. <laughs> Um rápido, né, não, minha gente? Então, mas você pode desacelerar o vídeo aí, tentar fazer o seu solfejo, tá bom? É pratique bastante, não seguir ah, pelos dedilhados, e sim, você tem que saber que nota que tá escrita em cada lugarzinho. O legal do Suzuki é que ele vai muito assim em passos é, complementares, tá bom? Então, a cada música você tá aprendendo uma coisinha diferente para complementar aí os teus conhecimentos tanto teóricos quanto práticos. Então, se você se mantém praticando o solfejo, estudando o solfejo, é, aos poucos você vai ver que ali no meio do método já vai não vai ser tanto um bicho de sete cabeças, pode ser um bicho de apenas quatro cabeças, tá? Mas você tem que se manter firme aí, não, não escreva o nome das notas, não seguir apenas pelos números dos dedos. Não procure atalhos, tá? Para que você possa é, colher melhor os frutos aí do teu estudo. Então, vamos fazer mais uma vez só comigo. Deixa eu tacar um pouquinho, descansando, que ela tá tocando um pouquinho rápido demais, né? Não? Vamos lá, então. Ó. Um e dois e... Opa! Um e dois e... lá si do ré mi, mi. Pausa, fa re, la fa mi. pausa, mi re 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 do-do-do, do-si-si-si-la, do mi, mi re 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 do-do-do, do-si-si-si-la, pausa. Esse sinal aqui, ó bem legalzinho esse sinal chama-se ritornelo ele indica que quando você chega nesta parte você tem que repetir aqui ó do nosso primeiro compasso então essa música ela é tocada duas vezes sem parar tá bom gente então o vídeo de hoje foi sobre a música de número 3. acompanhe os seguintes tutoriais para que vocês possam é, praticar também o solfejo das outras músicas então até mais